Jorge Nascimento, músico, saxofonista, produtor, compositor, arranjador, delegado da Ordem dos Músicos. É, também. Jorge, conta pra mim um pouco, como é que você poderia dizer pra gente sobre o movimento Musicar? Bom, vamos lá. Primeiramente, Nandan, eu agradeço a oportunidade de poder estar aqui, batendo um papo contigo. É, talvez para as pessoas que não saibam, o primeiro professor de harmonia na minha vida foi o Nando Araújo. Só não vou falar o tempo, não, porque não. Senão essas coisas tem, a gente chega numa certa idade que não há necessidade de falar. É, movimento Musicar. É, na verdade, estava sentindo muito falta de trazer, de colocar à tona, trazer à tona outras propostas que não fosse só a execução musical. Só a ação, o ato do tocar, né? Porque, como todos nós sabemos, né? Aquele que comete ação, aquele que está tocando, ele também é um ator social. Nossa. Tem família, filho, casa para criar, entre todas as outras coisas. E imaginando, assim, eu enxergando isso como um déficit, né? Não é nem eu enxergando, isso infelizmente é assim. Resolvi estar aí organizando, fazendo uma reunião com os músicos, com não só músicos, as pessoas afins aqui em Ribeirão Preto, que a gente pudesse fazer uma discussão mais ampla, né, sobre o fato da música na nossa cidade em Ribeirão Preto. Ribeirão Preto é um celeiro musical. Sem dúvida. Tanto da uma garotada mais jovem, assim, sabe, da garotada de 14, 15, 16 anos, mandando muito bem, até os mais velhos também. Então nós temos músicos assim. Estou para te falar que nós temos a mesma quantidade de música, a mesma quantidade de jogador de futebol, guardadas as medidas, proporções. Sim. Das ações, aquelas coisas. Então, o Musicar foi proposto para essa forma, para discutir políticas públicas, entre outras coisas, voltados aos atores, né, da música. Muito bom, Jorge. Eu acho que essa é uma medida necessária, né? Porque essa questão do público também, é importante que o público entenda um pouco mais sobre isso que você está dizendo, que o artista ele tem que pagar a escola dos filhos, ele tem que, enfim,
né? Ele tem todos assim compromissos, todos os gastos, todas, né, as coisas, saúde. Saúde, e é uma assim, profissão, filhos, né? Profissão, se profissão como qualquer outra, e precisa muito assim dedicação. Então eu acho muito assim, louvável isso. Parabéns pela essa iniciativa. Sim, estamos aí. E eu espero que tenha vida longa. Convidando a todos, né? Porque não é só quem faz música, as pessoas afins que gostam e querem uma mudança estão convidados, né, a estar participando. Mas é essa a proposta, é essa, e tanto é essa a proposta que me colocou como delegado da Ordem dos Músicos em Ribeirão Preto, que eu fui pautar a Ordem dos Músicos, o que, que ela poder, através do movimento musical, o que essa instituição poderia trazer retorno para a categoria. Aí, estando em São Paulo, nós fizemos uma reunião calorosa, assim, que está até na internet, foi bem interessante assim, essa reunião. Foi de farpas aqui, farpas ali, tal, tal, tal. Mas aí no final comentaram que estava sem. Eu nem sabia que não havia delegado aqui, né? E se eu não gostaria de assumir. Como eu estava indo representar um movimento, eu disse que eu não estava ali, não fui pleitear isso em ser. Tanto que se tem alguma coisa que eu nunca sonhei na minha vida em ser, é delegado da Ordem dos Músicos. E nem ia querer isso para minha vida. Então eu disse que voltaria para Ribeirão Preto, reuniria as pessoas do movimento musical. E se, se o movimento achasse interessante eu assumir essa cadeira, como me convidaram, aí o movimento achou interessante. E é hoje cá estou eu, delegado da Ordem dos Músicos, Subseção Ribeirão Preto. Que é uma assim, responsabilidade, né, Jorge? Porque sim, é uma assim, instituição um pouco assim, desacreditada, né? Sim, é. Ela... Então você tem uma responsabilidade de elevar aí, mudar essa visão que as pessoas têm também, que eu, assim, particularmente, acho a ordem dos músicos necessária. Sim, como sim. Toda assim, profissão, ela precisa ter uma ordem. Tem um órgão, né, regulamentador, isso é importante, Nando, desde que essa instituição realmente se proponha para tal, como instituição, e abarque isso, as pessoas que fazem música, os músicos, né? O estar desacreditado é muito complicado, que é mesmo. Eu também nunca acreditei na instituição. E ela passou, a finalidade em que ela foi montada foi algo sublime. Só para você ter ideia, Radamés Inátoli e Vila Lobos foram os precursores de instituir, de propor essa instituição, aonde, como eram muito próximos a Juscelino Kubitschek, como um amante da música, né, resolveu, foi no governo dele, criou, dia 20 de dezembro de 1960. Mas logo depois, 4 anos depois, houve o golpe militar, a instituição já estava criada, e os últimos 40 anos aconteceu isso, né? Assim, pessoas que foram postas para dirigir essa instituição, aonde pessoas que não tinham afinidade com a instituição e utilizaram como departamento de polícia, assim como sim, o próprio militarismo sempre propôs, entre todas as outras coisas. E isso foi um fato que arrebentou a instituição, a Ordem dos Músicos. E foi vindo, né? Então agora aí mudaram a direção, em 2009 acabaram entrando outras pessoas, ela está com novos pensamentos, mas é uma coisa que não vai ser difícil, assim, não é da noite para o claro, dia. Claro. E assim, né? E como ela tem algumas autonomias, as delegacias regionais, dependendo de quem assume, tem que ter a boa vontade. Justo. E o querer fazer, e eu acho que sei lá. É um trabalho já lento. Tem feito algumas coisas. Sim, é um trabalho lento, mas acho que você tem toda assim, capacitação para estar. Revertendo a imagem, Jorge. Tá, eu te conheço. Mas está tá interessante que nós estamos aprendendo, né? Eu estou aprendendo muito. Que nem eu havia dito, é algo em que eu não gostaria de ser. Sim. Né? Então, a única coisa que eu tenho comigo é que essa responsabilidade que eu tenho como músico profissional, do saber o que, que significa isso, é isso que eu estou... E transparência, entre outras coisas, é isso que eu estou levando para dentro da instituição. E eu espero que dê certo. Não é uma coisa que eu queira ficar, que eu vá ficar ad infinito. Assim, eu quero instituir aquilo que está na minha cabeça e deixar na mão de alguém que possa dar continuidade e seguir o meu caminho, porque o meu caminho é tocar, né, Nando? Sim. Um compositor que não pode faltar, e nunca poderia, pelo menos dentro do meu repertório, como músico saxofonista, é Tom Jobim. Então... vou estar fazendo uma música do Tom Jobim e espero que vocês consigam identificar.
E o Jorge músico, o Jorge assim, saxofonista, como que anda aí os trabalhos? Está muito bom. Eu venho de um poderia dizer um pool de trabalhos muito interessante. Um deles que com certeza é um projeto e uma parceria fantástica com o SESC. E eu venho de um projeto Vertentes que eu propus em 2012. No final de 2012 foi sacramento, no final de 2011, e aí nós começamos a fazer em 2012 e terminou agora, semana passada. Então foi um ano de projeto, com uma parceria que deu muito certo, né? Que esses shows, o que é esse projeto Vertentes? Eu reuni um grupo de músicos instrumentistas e propus dois shows em um só. Música instrumental abre, canções, músicas instrumentais autorais, e um cancionista, compositor, convidado, encerra também com trabalhos autorais. E foi algo fantástico, né? Porque a aceitação foi fantástica, o público apoiou todos os eventos, né? E também aprendendo, né? Porque a gente propõe e depois a gente vai vendo aquilo na ação, como é que se dá, e o resultado foi muito bom. Ah, então que bom, isso meu. Acabou sugerindo um momento diferente na minha vida hoje, né? Então hoje assim, eu estou num momento diferente em relação a esses projetos passados que eu propus, deram certo e agora as coisas estão caminhando aí. Que bom. Em vento pouco. Então o Jorge, saxofonista, tá com esse. Com esse projeto, com esses projetos. E tem a ver com a sua produtora, né? Sim, tá eu produtora. Tenho uma produtora que eu abri em 2008 e assim, com a finalidade do quê? De promover o meu trabalho de música instrumental. Né, porque com essa correria toda, os espaços estão cada vez menores de você poder mostrar o seu trabalho instrumental. Então, para que alguém me convidasse para que eu tocasse com alguém, super difícil. Então, qual que é a alternativa? Mãos à obra, sim, cria uma empresa e vai se vender e vai fazer, que foi o que eu fiz. E aí eu venho, né, trabalhando, vendendo Jorge Nascimento. E agora com isso que eu comentei com você de estar em outro momento da vida, a Xirê já está abraçando alguns outros trabalhos, dentre eles o seu, Pelas Trilhas do Celto, também está com a gente, está com a Xirê, o Paulinho Brasília que me procurou, a Xirê Produções está terminando o trabalho de uma cantora que está morando aqui em Ribeirão Preto, chama Juliana Mangolim, um trabalho autoral também super interessante. Então o viés da Xirê é esse. Que nem eu comentei, trabalhar o Jorge Nascimento, vender o Jorge Nascimento, mas vender também esses trabalhos não midiáticos, né? A gente estava até comentando que dificilmente alcançaria a grande mídia, aquelas sim, coisas, e está trabalhando com esse produto. Bom. Então a Xirê também está super bem, assim, está muito é bom. E é necessário também, porque assim, as produtoras geralmente não investem tanto em artistas que têm trabalhos assim alternativos, podemos dizer assim, né? Ou não tão midiáticos. Então é necessário realmente. Porque o que acontece, né, Nando? É uma coisa natural. Se você tem um produto que você vai vender 3 vezes ao ano, e aí você tem um produto que você vende 10 em 3 semanas, obviamente as produtoras vão optar justamente por isso, que é o que está acontecendo. Então o carro-chefe está as músicas dançantes, as músicas, né, sinestésicas, o funk, aquelas coisas todas, que é o que todo mundo é, como se fosse Coca-Cola. Você propõe aí e vende. E nós, com esse trabalho, né, que o Brasil é um celeiro de produção, é que os trabalhos não alcançam as grandes mídias, mas em cada esquina tem alguém produzindo, fazendo um trabalho próprio, em qualquer gênero.
rock, funk, em qualquer área. E aí a Xerê está trazendo isso que ela está trazendo, está trabalhando com isso, né, nesse sentido, de vender esses, ter esse produto e seguir em frente, independentemente de, da não necessidade de ter que vender milhões de shows. Né? Outra música em que incluí no repertório, pedindo ou não, eu sempre acabo fazendo, As Rosas Não Falam, Cartola. Diante de tudo isso, você tem tempo para estudar o sax ainda, Jorge? Não tenho. É, sinceramente, se eu falasse que teria, não tenho. Eu tenho estudado pouquíssimo, né? Eu não consigo mais propor uma periodicidade de estudo do saxofone. E então eu estudo pouco para manutenção. Para o saxofone não sair correndo de mim quando eu me aproximar dele. Porque fora isso, é muito difícil. A vida que eu estou me propondo estão me levando para alguns caminhos, né, assim, que acabam me distanciando do instrumento. Porque é isso, a produtora, a delegacia da Ordem dos Músicos, eu integro a cadeira do Conselho Municipal de Cultura. Então são questões, o movimento musical, então são questões que acabam... Consome, né, tempo, energia. Políticas, não a político partidário, que acaba envolvendo e que não adianta, você fica 24 horas por família. Família. Né, esposa, então tudo aqui normal e acaba não tendo tanto tempo, mas... Mas o tanto você já estudou muito na vida que eu sei, tem um suporte aí, então... Mas mesmo assim eu falo para quem estiver nos ouvindo aqui e tal, o programa, mas não façam o que eu faço não, continuem estudando seus instrumentos, porque é fundamental. Joe Coltrane tem uma frase célebre que ele diz o seguinte, fique um dia longe do seu instrumento, passe um dia longe do seu instrumento que ele passará uma semana longe de você. Então, assim, quem estiver nos assistindo, não me sigam, não. Continuem lá tocando e estudando, mas também acreditem nos sonhos, acreditem naquilo que queiram fazer, que é muito importante. Obrigado, Jorge. Estamos aí, né? Valeu. Vou fazer um choro estilizado, na verdade um choro baião, chama-se Momento Nosso, que é uma música que faz parte do único disco que eu gravei, de música instrumental, que eu fiz... na Esplanada do Teatro Pedro II, em 2008, né, e virou disco. Então, para vocês, um momento nosso. Música
Obrigado, viu, Jorge? Obrigado, você. Obrigado. Tamo aí, tamo juntos. É, isso aí, viu?